Novamente aqui nós nos encontramos Diretamente no estúdio da TV Primer Também muito conhecida como TV São José Para dirigirmos-nos Dirigirmos-nos a todas e todos Telespectadoras e telespectadores Para levar a mensagem de vida, otimismo e esperança Na palavra do Padre Pedro José Keller Sob o patrocínio de Carioca Calçados, vamos nos encaminhando para o findar de, de mais um mês, mês de agosto, mês vocacional. Por certo, em todos os colégios, escolas, rádios, jornais, TVs, internet, foi falado e orientado sobre a vocação para a qual a pessoa deve procurar encaminhar-se. Não porque ela simplesmente se impõe, mas porque ela recebeu os dotes, as capacidades, as qualidades que Deus lhe concedeu para seguir pelo caminho certo, para seguir. Pela sua vocação. Vocação esta ou profissão na qual a pessoa irá se realizar na sua vida. Eu sei de pessoas, por exemplo, que são cozinheiros ou cozinheiras, e fizeram inclusive cursos especiais, até no estrangeiro, e se sentem muito felizes, porque tem a capacidade e tiveram esses dons, esses talentos a pessoas, por exemplo engenheiras ou engenheiros e se sente feliz e tem pessoas que já me disseram eu? Engenharia? Não, não dá, claro não tem capacidade há médicos que são felicíssimos mas há aqueles que também foram para a medicina Unicamente pensando em dinheiro. Ali, não tem vez, por assim dizer. A pessoa não se sente feliz. Há professoras e professores que estão realizadíssimas, apesar de ganhar pouco. Aliás, o Brasil paga muito pouco. Quanta doação, quanto sacrifício! Porque não é somente dar aula, mas preparar as aulas corrigir os cadernos, corrigir as provas e provões? Eu posso falar de cadeira porque fui professor lá em Porto Alegre, um, uns dois, três anos, quando estudante de filosofia e teologia. Fui professor em Tijucas, fui professor lá em Azambuja Brusque e quantos anos aqui em Florianópolis? Mais de 20 mil. Ex-alunos, e me sinto muito feliz cada dia, por assim dizer. Oh, Padre Pedro, o senhor se lembra de mim ainda? O senhor foi meu professor? É uma alegria para a gente. Hoje eu sou médico. Hoje eu estou na política, mas procuro trabalhar com sinceridade, sem propinas. Meus parabéns. E assim, hoje eu sou técnico. Padre Pedro hoje eu estou lá no Japão. para Pedro hoje eu estou lá, tal tá lugar, né? Bem e assim tive também alunos uns três ou quatro que formei os alunos aqui em Florianópolis, depois foram para o seminário e hoje são sacerdotes. Então depende muito da pessoa seguir a vocação para a qual tiveram ou tem a vocação agora quando a pessoa não segue ou não teve chance porque fez concurso tal mas havia poucas vagas naquele naquele curso naquele setor então a pessoa se sente por assim dizer se encontra insatisfeita na vida e por isso também muitas vezes quando a pessoa não não está no seu emprego, na sua profissão, na sua vocação, exercendo o seu trabalho, muitas vezes também o um casamento não dá certo. Há tristeza, A descontentamento, tal, né? Então é muito importante a pessoa seguir pela vocação, pelo ideal para o qual Deus lhe deu as qualidades. Eu, por exemplo,. Me sinto muito feliz. Repito novamente, não sou nada. São cinco, agora é dia 8 de dezembro, 59 anos que eu tenho a graça de ser sacerdote. E Deus está me favorecendo na vida, sem dúvida nenhuma. Fui ordenado sacerdote com 25 anos, tendo duas faculdades. Aliás, ninguém pode ficar padre, já falei aqui uma vez me lembro. Se a pessoa não tiver feito realizado as duas faculdades: filosofia e teologia. E se a pessoa, por exemplo, foi psicólogo ou foi engenheiro ou foi professor, se formou no universidade, ou foi médico, é necessário fazer também ainda a filosofia, e a teologia. Eu tive colegas, por exemplo, eu tive um colega, por exemplo, eh, oficial Schmidt, que bombardeou Londres na última guerra. Era alemão. Tive mais três outros estudantes ah, comigo lá em Porto Alegre, que da Itália, tiveram na última guerra. Eu tive o meu colega de curso, aliás, sentava atrás de mim nos estudos. O grande doutor João Moana, médico e psicólogo, cinco anos e meio, e aí deixou a medicina para estudar, para ser sacerdote. E fez a faculdade de filosofia comigo, depois a teologia, um homem de uma capacidade, aliás, tirou o primeiro lugar no Brasil como escritor. Tem 39 livros escritos, eu li muitos dos livros dele. Aliás, li um livro, um opúsculo, não era muito grosso, que ele não publicou. A Borboleta Azul era o título. Que coisa maravilhosa! Aliás, ele tinha um estilo maravilhoso. E padre, era lá do Maranhão, São Luís do Maranhão. Então, é necessário que você reze. Eu já tenho dito mais de uma vez, e digo sempre para os adolescentes e jovens, e tenho dado até santinho coração ao Divino Espírito Santo. Reze para você acertar a sua vocação, porque eu sei, eu sei de muitos casos em que a pessoa começou um curso, foi até a quinta, sexta fase. Depois, ah, não gosto desse curso. E pronto. E aí faz outro vestibular. Houve um... Eu conheci uma pessoa, conheço uma pessoa, que hoje deve estar com 41, 42 anos, terceiro curso, terceiro vestibular que fez. E olha, ele estava no oitavo, nona fase, por ali, em mecatrônica. Nem havia esse curso aqui na Universidade Federal, naquela época. Só depois de 12 anos, se bem me lembro, mas noutra capital onde ele estava fazendo, tinha. Era ele formar-se, tinha um emprego garantido. Depois fez vestibular para informática, estou dando esse exemplo, para que não aconteça com ninguém dos telespectadores. Informática, que era um outro curso maravilhoso que pegaria logo emprego. Chegou até sexta, sétima fase. Ah, pai, mãe eu não gosto mais desse curso. Mas que coisa, olha só. Patinando, por assim dizer, e tal. Para depois pegar lá um curso. E olha, hoje está, por assim dizer, se arrastando pela vida. Não consegue o emprego como ele gostaria de ganhar um monezinho, um dinheiro. Está quase na dependência dos pais. Mas então, tudo isso, se eu estou falando isso, não estou perdendo meu tempo. Porque eu quero a felicidade da pessoa, assim como eu sou feliz por ter seguido, vocação acertada, vida feliz. O Senhor Deus é digno de ser louvado em todo o tempo. E por vozes santas, e Deus é louvado exatamente pelos anjos e por todos nós. Filho de Deus Cristo Jesus, que dás a vida e todo o universo te glorifica. E os santos de hoje, mártires Santa Sabina, Santa Niceia, São Paulo, e ainda temos Santo Osório, Santa Sabina de Troias, portanto, duas santas de nome Sabina, e ainda Santo Hipácio. Ontem a Igreja Católica celebrou a vida de Santo Agostinho. É um santo que eu admiro, e quem lê um pouco a vida. De Santo Agostinho, é um homem, aliás, um das pessoas inteligentíssimas que o mundo viu. Vamos ver um pouquinho. Ele nasceu lá em Tagaste, no norte da África, hoje é Argelia no ano 354. Mas era um menino muito inteligente, mas, infelizmente, já como adolescente, muito desobediente aos pais e muito revoltado, e como jovem, a mocidade perturbada, a mocidade dele metida em prazeres, os pais não conseguiam controlá-lo, sempre desobediente. Ainda bem que com seus 33 anos ele mudou completamente e especialmente de uma inteligência muito rara e ele com 33 anos recuperou-se, foi instruído na fé católica, foi batizado lá em Milão e por Santo Ambrósio ele fez a filosofia e tinha uma, uma escola de retórica em Milão e... Ele especialmente veja só a vida dele, lá em Tagaste, na cidade de Tagaste, como a mãe viu, e os pais também, mas especialmente a mãe, Santa Mônica, via que ele estava se assim, encaminhando cada vez mais para o caminho errado. Pedia para ele retorna para o caminho do bem. Isso não te leva a nada. O que é que ele faz? Ele foge da presença dos pais. Vai para a cidade de Cartago, onde então ali também continua estudando sim, mas levando uma vida dissoluta. E quando a mãe descobriu que ele estava em Cartago, o que, é que a mãe fez? Foi para Cartago, deixa o seu lar, que mãe dedicada. Vai e insiste com ele, volta para o caminho do bem. E como o filho não queria saber nada do, da, do caminho certo, mas só errado, o que é que ele faz? Para não ser incomodado pela mãe, pega um navio, foge para Roma, sem dizer nada para ninguém. Até que a mãe descobriu que ele, este, que ele estava em Roma, a mãe vai para lá. E quando ele percebe que a mãe chegou lá, ele foge para Milão. E ele sempre querendo buscar a verdade, se aperfeiçoando mais, estudando especialmente a retórica, ou seja, a oratória de falar bem. E naquela época, quem falava bem, quem tinha possibilidade de fazer bonitos discursos, era seguido. Por outras pessoas, porque naquele tempo não tinha jornal, não tinha rádio, não tinha TV, não tinha nada. Então as pessoas procuravam seguir aquela pessoa que assim se expressava bem, chamados peripatéticos, as pessoas que iam caminhando e tal, ensinando, e simplesmente ele soube que o bispo de Milão tinha muita fama. Falava muito bem, tinha uma grande oratória, uma grande capacidade inte intelectual, e muito piedoso, muito santo. O que é que fez Agostinho? Foi escutando, simplesmente para aprender, foi participando das santas missas, mas mais no sentido de aprender oratória e as lágrimas, as orações, as preces, os sacrifícios, as penitências desta mônica em certo momento a graça de Deus atingiu a Agostinho e ali então ele vai ao encontro de Ambrósio. E ele começa a participar então da Santa Missa, antes apenas para escutar, agora o coração dele se voltou para a vida espiritual. E especialmente, e veja o que é que, o que, é que aconteceu um dia com ele, as palavras, ele mesmo o afirma enquanto chorando. Veja bem, são palavras dele. Vou ler aqui. Enquanto chorando debaixo de uma figueira, lá, numa planície, numa pastagem, debatia-me debatia entre forças opostas, entre o demônio, que não queria que ele seguisse pelo caminho do bem, entre forças opostas, de repente que acontece uma voz que cantava e repetia toma ele toma ele e eu então abri abri a bíblia sagrada peguei a bíblia sagrada e abri e o que é que aconteceu simplesmente a bíblia encontrei a passagem onde eu abri Romanos capítulo 13, versículo 13. Nós vamos ler agora esse pequeno trechinho, né? Onde diz: Comportemo-nos honestamente, como em pleno dia, em plena luz, nada de orgias, de bagunças, nada de bebedeira, nada de desonestidades, de luxúrias, nem de soluções, nada de brigas, nada de ciúmes. Ao contrário, revestivos do Senhor Jesus Cristo, e não façais caso da carne, nem lhe satisfaçais aos apetites. Ou seja, deixe essa tua vida imunda que estás levando, então, naquele momento, mudou completamente a vida de Agostinho. E dali em diante ele começa, então, a ser instruído, a ser catequizado pelo próprio bispo, porque Agostinho era muito inteligente, com 33 anos agora, e então é instruído pelo bispo de Milão. Depois de uma boa instrução, de bom ensinamento, ele é batizado com 33 anos, recebe a graça santificante. Depois do batismo, ele, de comum acordo com a mãe Santa Mônica, eles resolvem ir para a África, onde ele nasceu, onde Santa Mônica também nasceu. E na viagem. Perto ainda de Roma, Santa Mônica, jamais de idade, veio ficar doente. E da cidade de Ostia, com o -S -T -T -I -A, O-S-T-I-A. É uma cidade muito antiga, onde estão fazendo muitas. A arqueologia está fazendo muitas uh, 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 descobertas. Fazendo muitos, desenterrando muita coisa, inclusive uma grande igreja. Nós tivemos a ocasião de estar lá, o padre Sérgio Maicotti, que já se encontra na eternidade, o padre Walter Guedes, o padre Nildo Dubela, muitos anos atrás. Tivemos lá, numa viagem também de estudos, e então fomos lá também ver essa escavação, onde também. Santa Mônica ficou doente e depois de uma semana ela veio a falecer. E antes de falecer, o que é que ela disse para Agostinho, para seu filho? Quanto ao meu corpo, a matéria podem depositá-lo, podem enterrá-lo em qualquer lo local. Agora, lembre-se de mim no altar. Lembre-se de rezar pelo eterno descanso da minha alma. Vejam como ela acreditava numa eternidade e numa eternidade feliz e nos dá um grande exemplo. E, simplesmente, Agostinho agora vai para a África e lá forma uma comunidade com muitos moços e homens, levando uma vida de oração, de penitência, de sacrifício, de participação da Santa Missa, visitando idosos e doentes. E, especialmente, o bispo de Ipona, dessa cidade da África, vendo a santidade, por assim dizer, deste moço, convida-o para ajudar na catequese, na pregação aos domingos na santa missa, porque o bispo já estava doente, já estava muito idoso. E quando o bispo, aliás, antes do bispo morrer, ele é Agostinho ordenado sacerdote, e quando o bispo morre, o que é que a comunidade, o pessoal de Hipona, da cidade de Hipona, simplesmente Agostinho é aclamado para substituir o bispo de Ipona. E ele ali ficou durante 34 anos no lugar deste bispo de Ipona. E nos diz a história: era um bispo muito zeloso, muito iluminado, pai dos pobres, mestre de espiritualidade. Escritor em assuntos de teologia. Aliás, Agostinho era uma pessoa de muita inteligência. Ele influenciou a redondeza e é reconhecido como o mais profundo pensador entre os escritores de, do mundo antigo, especialmente. Um gênio metafísico mais portentoso que viram os tempos. Portanto, uma grande capacidade. Aliás, muitos livros que ele escreveu, dois livros, especialmente, Confissões, onde ele relata a vida dele e A Cidade de Deus. Ele, ele veio a falecer no dia 28 de agosto dia de hoje, por assim dizer, do ano 430. Portanto, há 1.600 anos atrás, e dois livros dele estão sendo lidos em nossos dias. No ano passado, encontrei um jovem, tal, com um livro. Perguntei, sim, que livro estás lendo? Ah, estou lendo, Padre Pedro, estou lendo Confissões de Santo Agostinho. Padre Pedro, que estilo bonito, quanto está me ajudando para a minha vida este, este livro, né? Então, é necessário que simplesmente a gente procure olhar um pouco para a vida de certos santos, para a vida de tantas pessoas que lutaram por esta vida para chegar à eternidade, à salvação. Que Santo Agostinho e Santa Mônica da Eternidade olhem em favor de todos e cada um de nós, intercedam junto de Deus, para que nós também possamos sempre. Se você, por exemplo, está no caminho que lhe está deixando insatisfeito, angustiado, veja a frase que, que ainda perpassar os séculos e continua. Eu tenho citado muitas vezes a frase de Santo Agostinho. Inquieto, intranquilo, insatisfeito, vazio. Ó oh, Deus, estava o meu coração, enquanto não repousava em ti, enquanto eu não te busquei, eu me sentia sempre triste, desanimado e chateado da vida. E quantas pessoas que hoje em dia estão nessa situação? Porque diz bem claramente a palavra de Deus, Cristo Jesus: nada, daquilo que é terreno, os prazeres os mais diversos não trazem alegria, não trazem satisfação, não trazem felicidades para o ser humano de modo algum. Veja o que diz Santo Agostinho. E ele andou pelos prazeres e tal da vida, com 33 anos se volta para Cristo faz uma mudança completa na sua vida. De um grande pecador tornou-se um grande santo, um santo que é citado pelos séculos afora. Inquieto a Deus estava o meu coração enquanto não repousava em ti. Procure você, talvez adolescente, moça ou oh moço, ou mesmo pessoa de idade, que anda extraviado. Essa palavra extraviado o que quer dizer? Extra via. Extra quer dizer fora. Via quer dizer caminho. Está fora do caminho. E o carro, quando sai do asfalto, sai do caminho, mesmo a picada lá do interior, se cai fora do caminho, claro, então pode haver problema, pode haver desastre, pode haver feri feridos, pode haver, inclusive, mortos. E aqui, se trata da morte espiritual, a morte da alma. E quando a alma está morta ou está doente, a pessoa sempre fica angustiada, fica triste, fica desanimada, fica chateada da vida, prefere antes passar desta vida para a eternidade. Amanhã, a Santa Igreja Católica celebra a festa de outro grande santo, São João Batista. Amanhã é o dia. Do martírio de São João Batista. Dia 24 de junho é, celebramos o dia do nascimento de São João Batista. E, no início agora de setembro, a família Weber, que já realizaram muitos encontros, assim, muitas famílias, hoje em dia, têm esse costume de concentrar-se num dia, ou dois dias, ou três dias, no final de semana, ou num feriado para se reunirem, para se conhecer, para fazer amizade. Um, um ano foi aqui em Teresópolis, onde mil e duzentos e poucos descendentes de Weber se reuniram. Há dois anos atrás foi lá no, acima de Rio do Sul. E no ano passado foi em Concordia, eu participei de um outro encontro, gostaria de ir nesse encontro, mas não, não é possível. Eu também comunico ainda que do dia 6 a 8, no, a comunidade Rio Vermelho está celebrando a festividade do Divino Espírito Santo e também do 6 a 8, também na Capela de São Pedro, na Barra da Lagoa. Que o Senhor Jesus esteja ao seu lado para acompanhar, acima de você para iluminar, Atrás de você para o defender de todas as situações difíceis, à sua frente para lhe apontar sempre o caminho certo. E nesse momento, a bênção da Trindade Santa e de Nossa Senhora sobre a água abençoada, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba essa água com muita fé e devoção.